pessoal, hoje eu vou consertar a caixa de som Charge 2+, caixa de som da JBL réplica, e ela tá com um conector micro USB quebrado. Eu vou ver se eu faço outro encaixe ou coloco um cabo USB nela. Então deixa o like no vídeo, se inscreva no canal se não é inscrito e ativa a notificação para chegar algum vídeo. O bom é que a caixa tá novinha, velho. Ó. Aqui atrás agora. Então são 6 parafusos. Vou pegar a chave aqui. Só tem 2 parafusos, só tem um aqui e um aqui. O negócio de encaixe. Esse daqui é diferente, velho. Vou abrir aqui. Agora tirar as coisas do lado, velho. Agora sim. De cabeça por baixo. Então, aquela bateria é só uma pilha pequena. 2 falantes. 2 falantes tão novinho. Placa de comando. Deixa eu tirar a placa toda aqui. Vou mostrar pra vocês aqui. Não tenho fio de solda, eu vou ter que pegar um cabo USB e colocar na bateria. Eu vou dar uma carga na bateria pra ver se ela tá boa. Eu vou carregar ela um pouco. Então pessoal, eu já dei uma sobrecarga na bateria aqui. É que eu descasco e coloco no positivo e negativo do cabo USB. Aí vamos ligar ela pra ver se ela tá boa. Acho que tá no lugar. Calma aí. Agora ligou. Conectou. Vou colocar umas músicas. So it back, get that cash out the Brinks truck. New whip, shoulder slip, it's the pink one. Whip, now tattoo me on your ass, so it means some. Don't do it, count the big bank roll. Então pessoal, a bateria da caixinha tá boa. Ela conseguiu a carga do carregador pelos fios. Então eu vou ter que fazer um buraco atrás para colocar o cabo USB. Eu vou ter que desconectar aqui para não quebrar. Para desconectar é um pouco difícil, velho. Ele fica preso. Vou ficar mexendo assim, ó. Aí, tirei, galera. Vou ter que fazer um buraquinho desse lado aqui, ó.
Então pessoal, já voltei aqui, ó. Já fiz o furo aqui atrás para colocar o cabo. Eu derreti na tesoura e fiz esse buraco. Então pessoal, vocês vão ter que precisar de um cabo USB que vocês não usem. Até o novo fica bom, com os fios descascados. Aí vocês pegam os fios vermelho e o preto, que é o negativo e o positivo, para colocar na bateria. Aí puxa um pouco, aí dá um nó para ele não sair. Aí você coloca o fio vermelho no vermelho, que é o positivo. Aí você coloca o fio preto no preto, que é o negativo. Pronto. Aí eu vou colocar uma cola quente para ele não grudar e dar contato quando carregar. A pistola de cola quente aqui ligada. Eu vou passando os dois fios para não dar contato. Eu tô sem fita e ferro de solda. Isso é bem ruim. Mas usem o ferro de solda e coloca a fita. Aí fica assim, não dá nem contato. Então pessoal, eu vou colocar aqui de volta a placa de comando e os negócios aqui. Vou colocar o relógio aqui. Eita. Scratch taking back. Not nice, nah. I just sip my wine with some dark things that cross my mind. Yeah, remember the time? That's why I drank too much last night. Yeah, tell me all your lies. Love all my thoughts come while I'm high. Yeah, beat that shit inside. Make sure I don't kill my butterfly. Got it on my mind. Can't take one more life. I just wanna hit, I'm sorry. Is it really hard to tell me? Say it. Consegui. Certinho. Agora é só guardar um fio lá dentro. Já é. Agora eu vou parafusar. Aqui ele só tem 2 parafusos. E aí eu sei que tá cheio. 2 parafusos. Puxei mais 3 parafusos ali. Agora eu vou colar os lados. Então pessoal, consegui fechar aqui os lados. Eu pensava que tinha que rosquear, mas não. É só encaixar de lado assim, ó. Dá um tapão que ele gruda. Aí eu vou colocar as borrachas de cima e embaixo.
colocar a frente agora. Então, pessoal, When the drink kick in, she feel sexy, sexy. Flexing on the ground, made her at me. Ass kicked in on the worst day. Quit capping, girl, you know it ain't your birthday. Hey, who birthday? Put your hand up.